Fala aí, pessoal, beleza? Michael aqui começando mais um vídeo de GTA V Animatronics pra vocês. E galera, hoje vamos tentar aqui salvar os Toy Animatronics da gangue dos Slender Tubs aqui na praia, galera. Olha só, foram todos capturados ali, ó. Eu acho que estão todos ali, vamos ver. Deixa eu só ver aqui. Olha o tamanho daquilo lá. Cara, tá todo mundo lá, ó. Toy Fred, Chica. Todos eles estão presos. Nossa, tem até o pequenininho, cara. Mas tem dois grandão lá que vai ser difícil a gente encarar ele, galera. E a gente tá sozinho. Será que a gente vai conseguir salvar os animatronics hoje das garras da gangue dos Slender Tubs? Calma, calma. Beleza, deixa a moto aqui. Vou pegar aqui. Boa, boa, garoto. Boa, boa. Calma, calma. Boa, boa. Calma. Para aí agora, desce. Galera, vamos tentar chegar por trás aqui. Pra tentar pegar aí. Só, galera. Eles estão ali, ó. Cara, aquele grandão ali vai ser difícil a gente... A gente vai vencer ele, hein? Tem um, dois... São quatro. Vai ser quatro contra um. O bagulho vai ser difícil. A gente vai ter que incorporar aqui o Super Spring Trap pra conseguir vencer os Slender Tubs. A família inteira dos Slender Tubs aqui no GTA V. Mas não tem essa. Vamos tentar. Se morrer, a gente volta. Bom. Se a gente usar arma... Melhor a gente não usar arma, não. Vamos por aqui, ó. Nossa, eles já me viram. Calma. O quê? Sai. Meu Deus. O tamanho. Nossa senhora. Não vai dar, não vai dar, não vai dar, não vai dar. Não vai dar, tão batendo doído, tão batendo doído, tão batendo doído. O quê? Que bicho feio. Esse aqui é o pô. É o... Pô, tarântula. Olha o tamanho disso aqui, cara. Toma. Boa, garoto. Meu Deus. Sai. Nossa. Calma. Olha o tamanhozinho do outro aqui, ó. Juntou os três. Sai daí, galera. Não, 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 não. Ei, né? Eu falei que ia dar ruim, né? Levanta voo, levanta voo. Meu Deus. Calma. Vai, vai, vai. Fui. Isso, isso. Calma. Vamos voltar de helicóptero. Caramba, a gente nasceu aqui na cidade, cara. Brincadeira. Viu o roxão lá, velho? Deu um socaço, já era. Não tem problema, não tem problema. Vamos chegar de novo. Agora a gente vai chegar mais cabreiro. Eles estão lá indo, ó. Vai, pula aí. Pula aí, garoto. Vamos chegar do paraquedas. Não! Quase que eu fui direto na... Vamos chegar tirando daqui de cima, não tem essa não, ó. Toma aí, seus trouxa. E agora? Toma. Cheguei. Cheguei, molecada. Tô de volta. Pega a distância, senão esse cara vai matar a gente.
Calma. Beleza. Toma. Tomou. Tomou. Não vem, não. Deixa eu e ele resolver isso aqui. Sai, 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 sai. Sai fora dele, sai fora dele, sai fora dele. Cadê o roxão? Cadê o roxão? O roxão sumiu? É pequenininho, sai. Então pega essa, pega agora que eu quero ver. Ó. Toma, garoto. Toma, tu não é o brabo? Tu não é o brabo do rolê? Não pode ficar batendo muito. Ah, o grandão aqui. E aí, champs? Toma. Só pra ficar esperto. Esquivei. Aqui é o super spring trap. Ó. Toma. Pegou. Só soco violento. É o pequenininho. Nossa, o pequenininho acertou aqui. Calma, calma, calma. Sai. Só falta dois. Só falta esse grandão e o pequenininho. Toma. Tomou. Tomou. Já era. Só falta o pequeno agora. O pequenininho não dá pra bater. Não. O pequenininho vai ser assim, então. Nossa, sai. Toma. Toma. Levantou? Não. Derrubei eles. O que é que houve? What the fuck? Os caras me salvou. Ah, velho. Mataram a Toy Chica, velho. Pera aí, galera. Pera aí que eu vou tirar vocês daí. Galera, a Toy Chica caiu aqui, mas vamos levantar ela. Aí. Bom, galera, tá aí. Então eu consegui liberar todos. Vambora. Ó, deixei todo mundo caído lá. Ninguém vai atazanar nossas ideias mais. E aí, ó, salvei, ó. Toy Chica, Toy Freddy, Balloon Boy, Toy Bonnie, Toy Mango, Marionette, estão todos salvos. E eu consegui. Morri uma vez? Morri. Agora é só ir pra casa. É nóis. Espero que vocês tenham curtido mais esses vídeos de GTA V Animatronics aqui pra vocês. Spring Trap salvando os Toy Animatronics dos Slender Tubs aqui no GTA V. Um abraço, até a próxima. Gangue salva. Gangue de vilões derrotados. E é nóis. Abraço e falou. Falou, irmão. Falou. Corre, corre, corre. Bom, galera, vamos ver quem deixou aquele comentário aqui no vídeo passado. Vamos ver quem deixou aqui no meu primeiro. O primeiro foi quem? O Yuri. Pela primeira vez, o Yuri ganhou em primeiro. E seguido do Paulo, do Rafa. Um salve aí pros dois. E agora, Matheus Aparecido, salve, Hiro Gustavo também, um salve, o Lincoln, um salve, Matheus Viveiro, um salve, FF Carum, salve, garoto. Outpulse Manito, salve. O Draus, salve, Draus. O Miguelzinho, salve, Miguel. E também, agora aqui, o Matheus Viveiro, já falei, o Boni Oficial, salve, Boni Oficial, tamo junto, irmão. E também, agora, a... Qual o nome aqui? Eliana, Eliana, um salve. E agora, por último aqui, temos ele, José Enio. Um salve pra geral. É isso, galera. Espero que vocês tenham curtido. Se gostou, sabe, like, favorito. Tamo junto. Se quiser aparecer na próxima, é só deixar aquele comentário nesse vídeo aqui. Abraço.